Temos mais. Espera. Então, eu quero chamar uma pessoa ao palco que fez parte do primeiro concurso e que animou as noites do refúgio. Que era a nossa Liliane Marris, que faz anos hoje. Uma salva de palmas para a Direito Leal. Liliane Marris! Então, vamos começar assim. Parabéns a você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas, para a bebida de vento, uma salva de palmas. Ó, gente, já olha. E ela está linda, está linda. Parabéns. Isto é má educação. Ela não ficou vermelha nesses resultados.